Beleza, vamos lá. E aí, pessoal, tudo bem? Meu nome é João Crites, eu sou designer e hoje eu vou falar sobre UX for Data Analytics, né? O papel do design em visualização de dados, um tema muito importante aí que a gente por muitas vezes deixa de lado aí, né, no nosso dia a dia, nos projetos de BI, né, e de Big Data. Então, eu vou falar aqui, levantar a bandeirinha do design dentro desse ambiente de TI e tecnologia, né? Então, temos aqui os patrocinadores, enfim, do evento, né, e os apoios institucionais. Mas vamos ao que interessa, né? Vou falar um pouco sobre o Crits. Quem é o Crits, né? Eu sou o João Crits, mas eu sou conhecido como Crits. Todo mundo me chama de Crits. Eu sou publicitário. Tenho formação aí em comunicação social, publicidade e propaganda, pós-graduação em direção de arte e comunicação e tenho algumas especializações em gestão de e-commerce, Information Design for Business Intelligence e Digital Business, né? Então são essas disciplinas que eu andei estudando e pegando uns diplomas por aí. Eu me apaixonei por UX, User Experience, na década de 2000. E desde então eu venho ajudando empresas a construir melhores produtos digitais e também uma relação mais efetiva com seus sistemas informacionais. Exatamente por isso que eu estou aqui. Eu sou fundador da UX for BI, uma iniciativa que leva o design para dentro das disciplinas aí de ciência de dados, né, visualização de dados, sistemas para negócios. Eu dou aula na pós-graduação do Senai, né? Estou na faculdade Senai, na pós-graduação de ciência de dados e também na pós-graduação de UX design, né? Então, em duas pós-graduações aí eu dou aula lá na faculdade Senai de Santa Catarina. E atualmente eu estou trabalhando na Yara, que é uma empresa norueguesa, e lá eu estou contribuindo com a disciplina de UX e com Information Design na área de BI, mais especificamente no BICC, que é a célula que eu trabalho hoje lá, a área que eu trabalho hoje lá dentro da IA. Falando um pouco sobre experiência, então eu tenho mais de 80 projetos aí que eu já entreguei em todos os setores, projetos nacionais e também internacionais, né, de escopo Latam e também de escopo global, em diversos setores, diversos tipos de empresa e diversos tipos de ferramentas também, né? Eu sou professor também de um bootcamp de UX e Data Design, onde eu ensino designers, analistas de negócios, desenvolvedores, enfim, uma turma muito grande aí de pessoas e uma variedade, uma diversidade muito grande de pessoas e empresas que participam aí dos treinamentos. Então é muito legal também essa iniciativa. Bom, enfim, vamos ao que interessa. O papo hoje vai ser UX for Data Analytics. Papel do design e visualização de dados, mas primeiro a gente tem que dar um passo atrás, né? Falar um pouco sobre contexto, né? Então, o designer ele tem essa obrigação, assim, né, de contextualizar as coisas, de se auto-inserir no contexto e também inserir outras pessoas, né, dentro do contexto no qual está trabalhando, né? Então, hoje todo mundo quer ser data-driven, né? É a modinha, vamos dizer assim, né? Até uma palavra aí que é um buzzword aí que todo mundo tá usando, né? Data driven, queremos ser data driven. Tá, mas o que que a gente tem que fazer, né? O que que é ser data driven? O que que tem que acontecer, né, para eu me tornar data driven, né? Eu preciso do quê, né? Então, basicamente, a gente vai fazer uma mudança de cultura, né? Então, o data driven, nada mais, nada menos, é do que uma cultura organizacional, uma cultura de tomada de decisão, né? Onde a gente vai sair da intuição para uma tomada de decisão com inteligência, né? Então esse é o movimento que tem que acontecer dentro da empresa para uma empresa ou alguém, enfim, um departamento se tornar data-driven, né? Então só dando um exemplo assim, né, de como seria essa alteração. Como que é ser data-driven? O que que é? Por exemplo, o João, né? O João, ele tem que todo sábado ele vai numa casa de um amigo do outro lado da cidade e
dependendo do horário que eu vou sair, né? Dependendo do horário que eu vou sair e o dia, eu sei mais ou menos o caminho que eu tenho que fazer e o tempo que eu vou levar, né? Então, mas eu não consigo prever coisas ali, ó, acidentes, enfim, trânsitos, eu não consigo prever muitas coisas, né? Então, eu sempre tomo decisão de acordo com a minha intuição. Ah, eu acho que hoje eu vou demorar tanto. Ah, tá chovendo, tá nublado, tá nevando, enfim, eu tenho as minhas variáveis aqui que eu vou tomando as minhas próprias decisões. E tem a decisão com inteligência, que eu posso usar, né, um produto de dados, que é o Waze, por exemplo. O Waze é um produto de dados que ele pode me dar um conjunto de informações onde eu posso tomar uma decisão em seguir ou não, até, né? Então, assim, o Waze, ele tem uma inteligência, ele tem uma parte colaborativa, onde as pessoas colaboram, indicando onde tem problemas, enfim, me ajudando, né, me dando informações onde eu posso tomar uma tomada, ter uma tomada de decisão inteligência, usando, né, a inteligência da plataforma e também a colaboração aí dos colegas, né? Então, se eu quero ser data-driven, eu vou usar o Waze, né? Não quer dizer que o Waze vai tomar as decisões por mim, né? Mas o Waze vai me ajudar, me informando, né? Fornecendo informações no contexto e na hora que eu preciso, né? Então, por isso que é muito importante a gente sempre falar sobre contexto, timing, enfim, tudo que a gente está, oferecendo para um usuário final, né? Qual que é o nosso grande desafio, assim, em inserir e vivenciar uma cultura data-driven, né? Tem um estudo do Gartner que ele é bem, na real, assustador, assim, né? Então, ele fala que 87% das empresas têm maturidade baixa em BI e Analytics, né? Eu já fui consultor, já trabalhei em diversos clientes, de diversos tipos de indústria, de diversos tamanhos, e eu realmente enxerguei essa dificuldade, né? Eu realmente enxerguei essa baixa maturidade nas empresas, né? Não só da parte tecnológica, mas também da parte das pessoas, né? Então é muito comum, assim, é bem, isso foi um grande desafio para mim, assim, como designer, né? Putz, como é que eu vou falar para uma pessoa que ela tem baixa maturidade, né, em analytics, né, que ela precisa se preparar melhor, ou enfim, que as pessoas precisam se capacitar realmente para fazer, né, esse universo de dados funcionar de uma forma efetiva, né, dentro de uma organização, né? Então, essa é uma grande dificuldade que a gente tem no dia a dia. Isso é realmente presente nas nossas, nos projetos, enfim, em tudo que a gente está fazendo, né? Então, assim, quando eu penso em cultura data-driven, eu penso numa jornada, né? Então, assim, quando me chamam para participar de um projeto, então, uma coisa que eu tento visualizar é mais ou menos esse esqueminha que eu estou mostrando aqui, né? Então, primeiro eu quero saber qual que é a visão futura, assim, nossa, onde queremos chegar? Ah, realizar isso aqui, então eu quero saber onde que é o moonshot, né, daquela área, ou enfim, ou da empresa que a gente está trabalhando, né? Ah, beleza, eu sei onde queremos chegar, né? Tá, e o que temos agora? Como é que é, né? Ah, temos aqui, né? Então eu preciso ter uma percepção do ambiente atual, informacional atual. Como que o sistema informacional atual funciona? O que que ele oferece, né? Tá atingindo, né? Quais são as condições de funcionamento, né? Então, assim, as pessoas, elas estão usufruindo, né, da tecnologia. A tecnologia está amplificando a habilidade das pessoas tomarem decisões, né? Então, esse é o raio-x que eu procuro fazer no início de um projeto, né? Assim, tá, beleza, o que temos hoje, né? E qual que é o plano de ação? E aí, por último, qual é o plano de ação que nós queremos tomar, né? Que nós vivenciaremos, né, para buscar lá aquela visão futura, né? Então, isso é muito importante, né? Então, aqui a gente tem a necessidade de a gente apontar os caminhos, né, para a evolução do ambiente informacional, né? Então, também não é uma bala de prata, né, chegar lá, não é só porque chegou um designer dentro de um projeto, é que aquilo tudo vai realmente, da noite para o dia, se tornar uma maravilha, né? Então, existe uma jornada. O design vai ajudar, assim,
A gente está falando de dados, dashboards, enfim, o que que o design tem a ver, né, com isso daí, né? O design, ele ajuda, né, nessa facilitação entre a comunicação do negócio com o desenvolvimento, né? Então, assim, a gente ajuda as pessoas a também aplicar uma modelagem de dados adequada para a necessidade de dados que elas precisam, né? Aplicando Information Design, que é uma disciplina importantíssima, né, no dia a dia de quem trabalha com visualização de dado. E também aplicando as disciplinas de User Experience, né, que é fazer pesquisas, que é entender as pessoas e os contextos de uso de informação, né? Então, quando a gente junta tudo isso, é a grande chave de sucesso, né, para obter bons resultados em BI Analytics, né? Então, é por isso que eu falo que o design, ele é importantíssimo na sua jornada data-driven, porque você vai estar olhando para as pessoas, né? Então, isso aqui a gente vai ver um pouquinho mais para frente, né, de como que realmente isso efetivamente se materializa no dia a dia, né? E qual que é o grande problema, né, em projetos de BI, assim, e visualização de dados, que eu comecei a enxergar, né, logo que eu comecei a atuar nessa área, né? É que a gente negligencia a pessoa que vai usar o dashboard, né? O usuário final, né? Muitas vezes, se o usuário, ele é um autodiretor, né? Ele faz parte da alta diretoria de uma empresa, é o próprio presidente, né? Então é o C-level, né? Então, assim, o que acontece, né? Acontece que a gente não ouve eles, né? Acontece que essas pessoas, elas são tão ocupadas que a gente negligencia, né, ouvir as reais dores do dia a dia, né? Então, a grande dificuldade que a gente tem é de realmente acertar qual é o produto final, né? Por quê? Porque que a gente não ouve, né? A gente pega um requerimento, a pessoa quer ver tal indicador, e ninguém pergunta por quê, para quê, o que ela faz com isso, qual é o plano de ação. Enfim, não existe um planejamento mais amplo, né? Não existe também um conhecimento mais profundo sobre a própria pessoa, a relação dela com a tecnologia, quanto tempo ela tem disponível por dia para olhar uma tela, né? Se é melhor no computador, no celular, na TV, enfim, um áudio, enfim. Tem vários tipos de interface que a gente pode utilizar e a gente acaba não usufruindo dessas informações para construir produtos relevantes, né? Então, essa frase aqui do Thomas Lamont, ela é perfeita, assim, e isso realmente acontece, né? Então, a gente vê muitos gerentes de TI, gerentes de BI, achando que sabem o que as outras pessoas precisam, né? Então, isso é um grande erro, né? Porque a gente não pode pensar com a cabeça do outro, né? Isso não é ser empático, né? A gente ouve muito falar de empatia, tá? O que a pessoa precisa, o que ela tem de dores, e também não é interpretar um documento que é preenchido, né, de requerimentos ali, falando de algumas necessidades. Tudo a gente precisa dar uma aprofundada maior para a gente realmente validar, né, essas necessidades que chegam até nós, né? Então é muito importante que isso seja feito, porque senão, o que acontece? As pessoas têm lá indicadores que não servem. Né? A gente oferece produtos ali que, meu, não é aquilo que a pessoa precisa no dia a dia. Tem lá vários números, várias coisas lá sendo mostradas, mas aquilo não serve para a pessoa cumprir, né, uma tarefa dela no dia a dia, né? Então, essa é a parte onde o design entra, né? Entender as dores e cumprir, né, com um produto realmente realizado, desenvolvido para resolver aquele. Então, isso é muito importante que a gente faça. Eu participo de muitos eventos de liderança em design, enfim, encontros globais e também nacionais. E eu fui no ILA no ano passado. O ILA é o Interaction Latin America, é a maior conferência continental que a gente tem, né, de design. E eu fiquei muito feliz lá na palestra do Jason Mesut. Inclusive, eu fiz um workshop de liderança de design com ele, onde um dos quadrantes que ele mapeia, né, o time para desenvolver skills específicas, estava lá Information Design.
Então até escorreu uma lagriminha assim, né, quando eu vi, né, essa disciplina sendo citada como essencial num time de design, né, não para um designer desempenhar ali no dia a dia, mas também com uma equipe, né, que tenham pessoas que tenham essa habilidade. Então isso trouxe uma visibilidade, né, para a disciplina, que eu adoro, que eu sou especialista, que eu dou aula, enfim, que eu trabalho, né, no dia a dia. E isso é muito legal, assim, me fez me sentir que eu estava no caminho certo, né, insistindo em falar sobre esse assunto. Tanto é que eu estou aqui, né, no congresso falando desse assunto, né. Tá, mas o que é information design? O que bicho é esse aí que todo mundo, que o João tá falando, né? Que é isso que o Chris está falando, né? Então, information design é a prática de apresentar informações de uma maneira que as torne mais acessíveis e facilmente compreendidas pelas pessoas, né? Então, entra aqui uma questão em design que é muito importante, que é a acessibilidade. Acessibilidade não quer dizer que a gente tem que pôr o contraste, pensar nos daltônicos, enfim. Tem várias questões de usabilidade que a gente trata, né, a apresentação de informação, a hierarquia, né, o como que a gente se comunica através da informação também é acessibilidade, né? Então a gente precisa tirar a complexidade, né, de acessíveis ali para a pessoa que está consumindo, né? O que que a gente traz de valor, né? Então, qual que é a proposta de valor de trabalhar com design, né? Então, a gente traz uma experiência de dados melhor no dia a dia, que é aquela coisa da gente conhecer o contexto das pessoas, o contexto daquele presidente, o que que ele faz da hora que ele acorda até a hora que ele vai dormir, qual é o melhor momento para dar informações para ele, né? Então, assim, qual é o tempo que ele pode ler informações e raciocinar a respeito delas, né, com calma, né? Então, isso faz parte da experiência, né, do mapeamento de uma jornada de usuário, né, que a gente chama, né. Insights, a gente trabalhando information design e as disciplinas de UX, a gente aumenta a probabilidade de insights de negócio, né, porque os dados vão estar preparados, enfim, tem todo um trabalho por trás que está sendo feito, né, que vão propiciar essa melhoria, né, na probabilidade ali de a pessoa ter um insight. A gente trabalha information design a velocidade de tomar de decisão, a sensação e a resposta, né, que a pessoa tem naquele momento de tomar a decisão, de mandar um e-mail, de, sei lá, parar um processo, enfim. Então, quanto mais trabalhado for o information design e UX, mais velocidade a gente está dando para as pessoas tomarem decisões no dia a dia. E por último, né, por consequência, o visual a gente consegue entregar coisas mais atraentes, né? O engraçado é que as pessoas pensam no design somente na parte visual, né? Então, eu no começo da minha carreira, assim, os três primeiros projetos veio assim: o João, dá um tapa aqui nesse projeto, aqui nesse dashboard aqui, o cliente não gostou muito, dá um tapa visual aí para ver se salva o projeto e tal. Então isso realmente me incomodou, porque não é, na verdade, a parte visual é a menor parte do trabalho, né? A parte visual é onde a gente concretiza toda a coisa, tudo aquilo que a gente pesquisou e validou anteriormente, né? Tá, mas beleza, João. Então, qual é o papel do design na minha vida, na vida das pessoas, né? Tem o livro do Donald Norman que eu gosto muito, eu recomendo que todos leiam, que é o design emocional, né? Porque a gente adora ou detesta objetos no nosso dia a dia, né? Então, assim, a gente tem relacionamento com coisas o dia todo, né? Então, nós podemos, opa. Tá, João, mas e aí? Qual que é a relação do design e qual é o papel do design no dia a dia das pessoas, né? Então, tipo, cara, o que que isso tem a ver, né? Bom, tem um livro aqui que tá na tela e eu gostaria de recomendar, recomendo para que todos leiam esse livro.
do Donald Norman, que é o criador até do termo UX, né? Então ele é uma pessoa que trabalha nessa disciplina há muito tempo em grandes empresas, tipo a Apple, né? E hoje ele trabalha como consultor no NN Group, a maior consultoria global do assunto. E esse livro, Design Emocional, Por que Adoramos ou Detestamos Objetos no Dia a Dia, ele explica como é que é o papel do design na nossa vida, né? Então, assim, a gente pode afirmar que o design, ele interfere na nossa vida em três espectros, tá? O primeiro é o visceral, é o design visceral, né? Que diz respeito ao quê? Mais à parte visual. Nossa, aquele objeto, aquela tela tem determinada cor que me chama atenção, aquele objeto tem uma forma, uma textura. Então são coisas mais viscerais, são coisas que chamam a atenção da gente, sem a gente saber por quê. Assim, sei lá, estou andando no shopping e alguma coisa me chama atenção numa vitrine e eu vou lá ver o que é e me dá vontade de comprar até mesmo antes, sem saber do que se trata, né? Então, quando isso acontece, é que aquela parte visceral daquele objeto, aquela coisa, enfim, que a gente está se relacionando, ela foi muito bem construída, né? Segundo, a gente tem o espectro comportamental, né? O design comportamental, que é nada mais nada menos como que efetivamente aquela coisa, né? Enfim, se comporta, né? Então, se eu comprar um espremedor de frutas, por exemplo, que eu vou lá e espremo laranja, limão, aquilo ali funciona bem, né? Sai o suco certo, cai a semente dentro do suco lá que eu tô espremendo. Enfim, o carro que eu compro, realmente o câmbio lá funciona, ele acelera, freia, troca marcha, a porta abre, fecha, tudo certinho, né? Aquele dashboard que eu projetei, os botões funcionam, os filtros fazem a coisa certa, enfim, as informações estão boas, né? Então, assim, a parte comportamental, ela é importantíssima, porque é a parte que, de acordo com um bom funcionamento ou não, ela gera histórias, né? Então, ela é um grande gerador de histórias. Eu lembro, assim, quando eu fui dirigir pela primeira vez um carro automático. Eu entrei, assim, dentro do carro, cara, foi assustador aqui. Nossa, não tem embreagem. Eu me senti ali numa zona de desconforto total, assim, né? Um medo, uma adrenalina. Aí vou, ligo o carro, coloco lá, né, no drive para sair, dou as primeiras aceleradas, as primeiras freadas. Então tudo isso gerou uma história, porque o que aconteceu? Eu fiquei orgulhoso lá depois, né? Não, eu sei dirigir carro automático e tal, né? Então, assim, gera uma história, gera um sentimento, né? Com que as pessoas passem para o outro nível, né? Que é o nível reflexivo. O nível reflexivo é aquele que a pessoa estende o relacionamento com aquele produto, com aquela coisa, né? Com aquela tela, com aquele aplicativo, enfim. É onde a gente vai resgatar as memórias, né? É onde a gente assimila se aquilo que aconteceu no nosso dia foi bom ou ruim, né? Como que aquilo pode contribuir no meu dia, como pode contribuir no dia de uma outra pessoa. Enfim, é quando eu decido, por exemplo, recomendar um produto que eu gostei, né? Então, trazendo aqui para o nosso campo, né? Quando eu projeto um dashboard muito bem, o diretor vai ficar orgulhoso. Nossa, aqui o meu dashboard e tal, funciona, olha os filtros aqui, não sei o que. Manda e-mail automático, enfim, cada dashboard pode ter funcionalidades diferentes, mas o que ele vai fazer? Ele vai fazer propaganda, ele vai recomendar, né, o tipo de abordagem que ele adotou para construir o dashboard dele para outros diretores, né? Então, essa parte reflexiva, ela funciona. Então não adianta a gente pensar só na parte visual. Porque se a gente só pensar na parte visual e a parte comportamental não funcionar, a reflexiva não vai funcionar. Ah, é. A reflexiva vai funcionar negativamente.
Putz, eu vi que aquela tela lá é linda, maravilhosa, mas eu não tiro nenhum insight de lá. Né? Aquele dashboard, nossa, legal, até bonito, umas cores, ícones, não sei o que e tal. Mas eu só olho aquilo ali, eu abro meu Excel do lado aqui e pronto, eu resolvo meu problema. Então, assim, se a gente não dosar essas três esferas, né, do design, o visceral, comportamental e reflexivo, a gente não vai entregar um bom produto. Então, quando a gente estiver projetando algo, a gente tem que pensar nessas três esferas, né, como que a gente manter elas em equilíbrio. Obviamente, uma ou outra vai se sobressair, mas principalmente a parte comportamental, ela tem que estar bem coberta, né, para que tudo funcione positivamente, né? Então, assim, a primeira coisa que eu mostro quando eu entro numa reunião, e aí até assim é uma certa frustração, né, das pessoas que estão ali na sala comigo e tal, é esse slide aqui, né? O propósito da visualização é um insight, não a parte visual, né? Porque as pessoas chamam, nossa, viu o designer aqui, eu quero que solta fogos de artifício meu dashboard, que tenha, sei lá, ícones, user-friendly é outra palavra que todo mundo usa aí e tal, né? Não, tem que ser user-friendly, tem que ser um visual moderno e tal, mas eu não vou privilegiar isso, eu vou privilegiar o insight que você vai ter. E o visual, ela vem como consequência, né? Então, porque se eu não fizer isso, o que que vai acontecer? A pessoa vai ter uma tela que não tem função, né? E isso não faz parte de um escopo de design. O design, ele é função, né? Eu preciso entregar uma função muito bem executada, né? Para que a pessoa exerça a tarefa dela na empresa, né? Então, sempre penso nisso e o primeiro slide que eu mostro é sempre aquele, para a gente já alinhar as expectativas, que eu vou estar cuidando da pessoa, né? Eu vou cuidar de você, vou te ajudar no teu dia a dia, né? Então, para mim é muito mais importante que você tenha insights, não que você tenha uma tela bonita e tal. Então, continuando. Então, uma das coisas que eu comumente vejo no dia a dia, assim, né, as pessoas adotam visualizações que, né, realmente não são efetivas, né? Então aí agora eu pergunto para vocês, né, que estão aí assistindo e tal, pode falar no chat aí e tal do lado. Suponhamos que somos a empresa G, companhia G. Que lugar nós estamos no market share, né? Suponhamos que nós somos a companhia G. Que lugar vocês diriam que a gente está no market share? Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. Enfim, vão digitando aí no chat, a gente vai interagindo, né? Mas esse é um grande exemplo de como que a gente pode causar uma confusão, na interpretação de uma informação, né? Então, por que que causa confusão, né, esse tipo de gráfico? Porque eu tenho que mentalmente pegar ali um pedaço, pegar o amarelo, comparar com o roxo comparar com o rosa, mentalmente, né? Então isso demanda um uso de memória, um esforço muito grande, né? E a gente tem extrema dificuldade, né? O nosso cérebro, ele tem extrema dificuldade de medir raios, né? De medir uma distância que ela é circular. Então, não vai funcionar muito bem, porque nós não somos feitos para isso. O nosso cérebro não é feito para isso, né? Então, se o objetivo do gráfico é mostrar qual é a minha posição claramente no market share, eu posso usar uma visualização que realmente me ajude a enxergar isso. Então, um gráfico de barra, ele pode me dar com exatidão lá o lugar que eu tô. Ah, João, mas e se eu escrever lá no gráfico de pizza? Tá, tudo bem, você vai ver, mas aí a pessoa vai ter que ficar lá olhando tudo, dando voltas lá na pizza, memorizando os números, e aí ela vai, uma hora ela encontra, assim, né?
Mas aqui não, por exemplo, nessa visualização a pessoa bate o olho e ela já sabe qual é a posição, porque está claro, né? Então, qual que é a grande dificuldade, né, que eu sinto assim no dia a dia quando eu mostro isso para alguém, né? Às vezes as pessoas não entendem que a soma de todas as barras dá 100% e tal. Então, o que que eu faço? Eu vou ali no fim do gráfico e eu coloco, evidencio lá 100%, porque aí a pessoa vê que ah, aquilo ali está somando e tal, né? Então, beleza, está funcionando. É, funciona, né? Fecha, né? A conta fecha, né? Tá, entendi, é tipo uma pizza e tal. É, então funciona, né, para a pessoa ali entender a informação, né? Então assim, se a gente tiver um intervalo pequeno de diferença entre os pedaços, visualmente a gente não vai conseguir interpretar num gráfico circular. Agora num gráfico que é retangular e a gente colocar os retângulos um do lado do outro, que é o gráfico de base, a gente consegue perfeitamente diferenciar os tamanhos e tomar uma decisão correta, né? Eu posso, sei lá, forçar um executivo gastar milhões de reais porque ele não está consumindo a informação do jeito certo. Isso é um risco muito grande. Já imaginou você fazer isso com o seu chefe lá? A pessoa tomar uma decisão errada porque viu um 2-3% errado ali, acho, na imaginação dele, né, no gráfico, né, dele ou dela, né, no gráfico, né? Então, tomar cuidado, né, com essa visualização. E essa aqui, por exemplo, né, porque tipo muitas pessoas me pedem assim: ah, João, você tá meio sem graça, dá para pôr uns negócios meio 3D aí, uma sombrinha, cor, enfim, coisa desse tipo. E aí eu pergunto para vocês aí que estão me assistindo, se vocês fossem o gerente da Ásia, quanto que vocês iam reportar para o seu chefe que vocês venderam? Quanto a Ásia vendeu? Né? Nesse gráfico eu tenho que fazer um malabarismo mental enorme, né? Eu tenho que traçar uma perspectiva ali no gráfico e ela vai ter que bater lá no fundo, e aí depois do fundo eu tenho que trazer para o outro lado para ir sim tentar adivinhar, né, o valor que está lá naquela barra ali, né? Então tá praticamente impossível da pessoa interpretar a informação. Tá bonito, agradável, é legal, chamativo, colorido, enfim, visualmente muito bom, mas funcionalmente horroroso, né? Então são esse tipo de coisa que a gente pode evitar, né, no nosso dia a dia. Que nem, por exemplo, esse tipo de gráfico aqui, ele é muito utilizado numa determinada ferramenta, né? E as pessoas adoram. Nossa, aquelas bolinhas, tudo. Pô, legal, né, meu? Pô, nossa, tem um visual muito legal. Tá, beleza, né? E como é que ele funciona? Eu tenho que comparar o tamanho das bolinhas, né, uma com as outras e tal, né? Então, suponhamos que a gente tem aqui uma bolha, uma esfera aqui, um círculo que vale 1, né, que a gente tem aqui do lado esquerdo. Quanto que vale o que está do outro lado, né? Do lado direito, né? Qual é o valor da circunferência maior, né? E aí, digitem aí no chat aí que a gente vai ver qual que é a opinião de vocês. Se o menor é 1, o grande é. Então vocês podem ir digitando, né? Por que que eu estou fazendo isso, tá, gente? Porque quando eu ofereço um gráfico desse para uma pessoa, o que que ela tem que fazer? Ela tem que pegar uma esferinha dali e ela tem uma escala ali do lado, né? Então ela vai lá mentalmente, acompanha na escala. Ah, eu acho que é 10, eu acho que é 8, sei lá, já chuta o valor, né? E aí todas as bolinhas ela tem que ir lá e comparar na esfera, né? Então é mais ou menos o que a gente está fazendo aqui. Se eu te dou um valor que é 1, quanto que seria o valor maior, né? Vamos ver aqui a opinião aí de vocês no chat aí. Depois a gente vai interagir, né, sobre isso. Pois é, gente, aí ó. O número grande é 16. Né? Se o menor é 1, aquilo ali é 16. Né?
Então, assim, só pela diversidade de valores aí que eu acredito que vocês tenham digitado, né, o intervalo muito grande, muito espaçado de valores, que é que geralmente acontece, quando eu faço uma pergunta, já nos traz aqui uma sinalização de que nós não estamos oferecendo o produto da maneira certa, né? A experiência não está boa, né? Ou a pessoa tem que usar muita, mas muita memória mesmo, né, cerebral e cognitiva, para interpretar aquela informação, realmente ela não vai conseguir, né? Então, é mais um ponto aí que a gente tem que pensar duas vezes antes de montar um gráfico, né? E por que que eu estou falando isso? Porque tem um termo em design que chama affordance, né? O affordance é mais ou menos, falando de uma maneira simplista, é o como uma determinada coisa tem um significado compreendível, um significado e função compreensível, por quem está olhando. Então, por exemplo, eu olho para a maçaneta de uma porta, eu sei que aquilo lá abre, e eu sei que eu tenho que pegar e girar, né? Então, aquele objeto, ele tem uma facilidade de entendimento, né, para quem olha ele, né? E ele tem a função correta, ele abre a porta, né? Então, por exemplo, se eu olhar esse regador, aquele copo, enfim, eu jamais poderia comer com aquele garfo e eu jamais na minha vida poderia pensar em sentar naquela cadeira ali, porque senão eu ia ficar, né? Eu já tenho problema nas costas, né? Eu ia ficar já ali com as costas travadas, né? De ficar, sei lá, 2 minutos naquela cadeira ali, já não ia aguentar. Então, assim, isso acontece com os gráficos, né? Os gráficos, para eles terem a função deles corretas, eles precisam ter uma affordance ali de acordo com, né, o uso e a compreensão, né, deles. Então, assim, isso aí é bem importante que a gente pense, né? Por quê? Por que que tem que pensar na affordance? Para que que o gráfico serve? Porque data visualização de dados é um projeto, é um processo de comunicação, né? Então eu falo muito isso para os meus alunos. Data vis é um processo de comunicação. Então a gente como comunicadores de uma mensagem que tem um emissor e um receptor, nós temos que ter uma abordagem ética, por exemplo, transparente, né? Esses livros aqui são bem famosos, né? O How to Lie with Statistics e o How Charts Lie, né? Eles abordam assuntos polêmicos, né? De como que você consegue distorcer uma mensagem, né? Através de informação, né? De como que isso pode nos deixar muito ansiosos, por exemplo. Quando eu tenho uma doença, sei lá. Tem uma doença que, sei lá, 1% das pessoas morrem. Eu acho que eu vou morrer, né? Ou eu posso montar um gráfico que vai induzir uma pessoa a tomar uma decisão que ela não tomaria com uma visualização correta, né? Então, a parte de ética, transparência, é uma coisa que eu bato muito na tecla, assim, para que a gente implemente, né, no dia a dia, soluções transparentes e éticas, né? Por que que eu falo isso? Porque isso é um assunto até bem polêmico, né? A gente lida com muitas informações manuais dentro das empresas, que essas intervenções, assim, as pessoas dão um nome bonito, né, para essa intervenção manual, que é uma, isso aqui é uma premissa, sei lá, tipo, o cara marretou o dado na mão lá, fez uma correção, eu preciso uma premissa aqui e tal, né? Porque ninguém quer mostrar número vermelho, né, pro chefe, né? Mas isso fere, né, com a ética e transparência. Então, quando a gente implementa e automatiza as informações, os dados, na verdade aparece, né? Então, a gente lida com isso no dia a dia, né? A gente tem que lidar aí com política, enfim, coisas relacionadas aos egos aí das pessoas que ocupam certas posições dentro das empresas. Então, é um ponto de super atenção que a gente tem que ter, né, que um dos quesitos também para um bom design é uma consistência e confiabilidade do sistema. Então, as informações, elas precisam ser homologadas, né, certas, né? Então,
é um ponto de muita atenção aqui a gente falar sobre comunicação. Por que que eu estou falando isso? Porque a gente está mexendo com a percepção visual das pessoas, né? Então, por exemplo, quando eu apresento um gráfico desse, vamos supor aqui, gente, que eu sou o vendedor do Adobe XD, né? Que é uma ferramenta de design, de prototipação. E aí tem várias ferramentas, né, de prototipação ali dentro desse gráfico. E eu, como vendedor, apresentando esse gráfico, eu posso dar a entender à pessoa que está do outro lado, vendo a minha apresentação, sei lá, conversando comigo na mesa, de que o Adobe XD, de acordo com esse gráfico aí, posso falar que são, sei lá, 5, 6 vezes melhor do que o Marvel, que é o último colocado ali dentro do gráfico, né? Mas o que está acontecendo aqui nessa situação, gente? Se quem se ligar aí pode ir digitando no chat aqui, né, para a gente ir interagindo e tal, para falar sobre esse assunto, porque aqui a gente está com um problema de processo de comunicação, né? Então, o que acontece? Quando eu apresento um gráfico ali de barra, onde eu não começo desde a escala do zero, né, eu estou passando a informação errada, né? Porque o que a gente tem, os dados reais estão ali no gráfico de baixo, ali no gráfico verde, né? O que acontece, né, no gráfico de cima? O gráfico de barra, ele é um tipo de gráfico que a gente mapeia o tamanho da barra, não a posição dela dentro de uma escala. Então, comparando o tamanho da barra, a barra lá de cima, ela é 6 vezes maior do que a de baixo. Isso é fato. Visualmente olhando, eu olho ali e falo, nossa, realmente é muito melhor. Mas os dados reais não são bem assim. Ela é, sei lá, 20%, 20 e poucos por cento melhor. Não é 6 vezes, né? Então, a gente tem que tomar esse cuidado, né, de como mostrar a informação. Agora a gente está passando aqui na época de eleição, né? Durante o Congresso, eu acho que já vai estar finalizada, né, a eleição, mas durante a eleição vocês vão ver várias coisas, assim. Eu adoro o processo eleitoral porque eu fico coletando coisas absurdas de diversos candidatos. Então, tipo, que nem esse cara aqui, ele montou um gráfico onde o número, a barra dele, né? A barra dele ali tem, quantitativamente ele tem 22% lá da pesquisa, né? Mas a barra dele é muito maior que que as outras, né? A escala tá ali 90%, né, como valor total, e ali você olhando pela escala, nossa, que quase 90%, né? Mas na verdade é 22. E o 22 é maior do que o 40 que está ali, que é o do branco e nulo, que está ali a barra amarela, né? Tipo, é mais que o dobro do 40. 22% é maior que 40, tipo. Então, assim, a gente está passando a mensagem completamente errada, vamos dizer assim, né? Em maio desse ano, eu participei desse evento global e uma das comunicações do evento me veio esse gráfico aqui. Que eu mandei lá pro organizador, falou assim, meu, pelo amor de Deus, cara, tira isso, né? Porque a gente não consegue interpretar, né, as informações. Faz uma tabela melhor, sei lá. A gente pode, eu posso até te ajudar, né, a fazer transmitir essa informação de um jeito melhor, né? Não desse jeito aí, parece aquelas balinhas, né, antigas, né, que é umas bolas compridinhas assim, que é cortadinha. Então, assim, efetividade zero, né? Mas também eu não vou ficar aqui só metendo pau e falando em coisas que não funcionam. Que nem, por exemplo, outro dia eu estava no ponto de ônibus, eu tirei foto, né, dessa placa aqui do Google, e ela tem um gráfico, né? E esse gráfico é perfeito, né? Que ele faz, né? Ele está falando assim, né, qual é quantidade de pessoas que vão na piscina do Sesc em determinados horários, né? E tem uma barra ali que está pintada de vermelho, que é a maior barra, né? Então,
olhando esse gráfico aí, eu lá no ponto de ônibus, eu consigo ver, poxa vida. Olha, na hora do almoço eu não vou lá no Sesc não, porque lá tá cheio. Eu posso ver ali que dá meio-dia até umas 2 da tarde é o horário de maior movimento. E até no fim da tarde também aumenta, né? Então assim, na hora do almoço eu não vou mesmo, porque uma hora, cara, acho que todo mundo sai na hora do almoço, pô, vai dar um tibum lá no Sesc e volta, né, pro trabalho. Então eu vou escolher ir mais cedinho, talvez ali entre as 11h30 e tal, ou assim, tipo 3h30 da tarde, que acho que é o horário melhor ali que eu posso usufruir ali da piscina sem ter muita gente. Então assim, o information design, a visualização de dados, ela está presente em diversas coisas hoje no nosso dia a dia. Qualquer aplicativo hoje que você pega tem um gráfico lá, né? Então a gente tem que saber comunicar, né, da forma correta, como que a gente codifica, né, dados quantitativos numa apresentação visual adequada, né, para as pessoas, né? Então assim, uma coisa que a gente tem que determinar primeiro são os tipos de relacionamento, né, os tipos de análise que a gente vai lidar no dia a dia. E eu listei 8 aqui que são as 8 principais análises e tipos de relacionamento que a gente vê no dia a dia, né? Time series, que é tipo evolução, coisas que decorrem sobre o tempo, ranking, parte de todo, desvio, distribuição, correlação, análise geoespacial e comparações nominais, né? Então essas são as 8 tipos de análise que a gente vai usar em 95% dos nossos projetos, né? E o que que a gente precisa para resolver esse tipo de análise? 4 elementos básicos, na verdade. A gente tem mania de ficar querendo inventar uns gráficos muito doidos, uns jeitos muito loucos de ver informação. Só que a gente tem 4 elementos que, se a gente utilizar corretamente, a gente cobre a maior parte dos tipos de análise que as pessoas precisam fazer no dia a dia, que são linhas, barras, caixas e pontos, né? Então, a gente não precisa ficar pensando em efeitos especiais, a gente precisa ficar pensando em efetividade, em como que aquela tela será eficaz na transmissão da mensagem, né? Então, uma das coisas que a gente tem como obstáculo, vamos dizer assim, é a própria definição de dashboard também, né? Então, se assim, a gente fica viajando tipo de gráfico, mas propriamente o dashboard. Tem muitas situações que chegaram assim para mim: João, eu tenho um dashboard que, olha aí, para dar uma olhada aí e tal. Vou olhar o dashboard, tem 12 abas, o negócio é um sistema, é uma plataforma inteira de BI, assim, né? Então, o próprio conceito de dashboard a gente precisa alinhar dentro das empresas, né? O que é um dashboard, né? Aí eu queria saber de vocês, o que é dashboard? O que é dashboard para vocês? Vocês podem digitar aqui no chat, né? O que é dashboard? Defina dashboard, né? Então é bem interessante a gente ver essa diversidade de opiniões, né, que as pessoas têm do que é um dashboard, né? E esse é um grande primeiro passo de alinhamento que nós temos que proporcionar dentro das empresas, né? O que é um dashboard, né? Para que ele serve? Então assim, a gente vai interagindo aí com as respostas que vocês forem mandando aí no chat. Bom, o dashboard, eu gosto muito do Stefan Fill, que é uma pessoa que eu fui estudar com ele, né, na Suécia, e é um dos grandes autores da área. Eu adoro a obra dele, uso muito no dia a dia. Então, a primeira definição do Stefan Fill sobre o que é dashboard, ele colocou que o dashboard é uma apresentação visual das informações mais importantes que as pessoas precisam para atingir um ou mais objetivos, né? E elas podem ser consolidadas, né, numa única tela, né? Então assim a pessoa pode monitorar e entender tudo num rápido olhar, né? Então
Então, para ele, o dashboard é isso. Então, você reúne informações que as pessoas mais precisam numa tela, onde ela pode monitorar e compreender rapidamente. Porém, houve uma revisão, né, dessa definição, que é a que eu gosto, né? Então, assim, o dashboard, na segunda definição do Stefan Field, ele fala que o dashboard é uma apresentação visual que as pessoas usam para monitorar rapidamente condições atuais, né, que requerem um tempo de resposta rápido, né? Então, assim, um tempo de resposta rápido para cumprir completamente a função da pessoa na empresa, né? Então, assim, é uma apresentação visual que as pessoas precisam para monitorar rapidamente condições atuais que requerem uma resposta rápida para cumprir a sua tarefa na empresa, né? Então, é por isso que a gente trabalha em vários aspectos de dashboard. Um dashboard, teoricamente, né, na verdade, é até sugestão que ele não seja projetado para diversos públicos. Um dashboard, ele não pode servir para o CFO e para o analista de negócio, né? Então, existem três espectros que eu gosto de trabalhar, que é o executivo, o tático e o operacional. Então, são esses três tipos de dashboard que eu costumo projetar, né, para que cada função seja coberta com o tipo de informação que é realmente necessária para a pessoa monitorar condições atuais ali que requerem um tempo de resposta rápido, né? Então, a gente tem que pensar muito nisso, contexto, quem é a pessoa, como vai usar, quanto, né? Então, são muitas perguntas que a gente tem que levantar para entender a real necessidade e realmente cumprir ali o que a pessoa precisa. Eu vou mostrar isso no outro conteúdo, na outra palestra que eu vou apresentar, que é o Construindo Data Products, né? Que aí é o meu método de construção de um produto de dados, né? Então, é bem interessante. Se vocês quiserem olhar lá depois na programação, vai estar lá na Business Room. Então, assim, eu sou muito grato porque, tipo, quando eu entro no avião, por exemplo, eu sei que foram designers que projetaram aquela telinha lá, aquela cabine lá, né? E é muito louco, assim, porque muitas vezes eu perguntei assim. Perguntei não, as pessoas me falaram assim: João, quero um cockpit, faz um cockpit de avião para mim e tal. Aí eu volto com outra pergunta: você sabe pilotar avião, né? Porque, né, um cockpit de avião é uma coisa muito complexa e muito técnica, né? Então, assim, tipo, é bem, bem complicado, né? Então, assim, e a gente pode ver como isso evoluiu, né? É muito louco essa comparação aqui que rodou na internet, né, esses tempos atrás aí das naves, né, dos ônibus espaciais, de como que era, né, da Apollo, da Shuttle e da Dragon 2, agora que o pessoal lá mandou para a Lua lá, né, mandou para o espaço aí, né. É muito louco, ó, a diferença, né, dos dashboards ali, né, de como que foram projetados como foi projetada essa interface, né. Sai de uma interface praticamente 100% analógica para uma 100% digital, né? Então, a gente tem designers ali trabalhando muito forte na questão de acessibilidade e information design para que tenha uma hierarquia, enfim, que as coisas chamem a atenção do jeito certo, na hora certa ali para quem está construindo um dashboard, né? Então, assim, eu vou dar aqui 10 dicas de elucidar aqui 10 tópicos que eu mais errei e que eu mais ouvi também por aí, né? Eu também já errei bastante, aprendi muito com os erros e com certeza vou continuar errando e acertando, enfim, faz parte do nosso processo, né? Mas os 10 erros mais comuns que a gente tem em projetos, né, de visualização de dados: o primeiro é ultrapassar os limites da tela. Então, é o caso do scroll, né? Então, eu tento evitar ao máximo, gente, que a tela não tenha scroll nem para o lado, nem para baixo e nem dentro dos gráficos, né?
Que tem, porque senão fica, imagina só, se a tela já tem scroll e dentro de um gráfico tem scroll também. Então a navegação da pessoa ali com o mouse pode ser confundida, né? Pode ser prejudicada ali, né? Então tem que tomar muito cuidado. Obviamente, existem gráficos que a gente vai fazer que são listas enormes, gigantes. Tudo bem, gente, pode ter, né, scroll no gráfico e tal, mas faça então com que esse gráfico ocupe um espaço muito relevante na tela, que seja grande, né? Então, que dê realmente visibilidade da informação para a pessoa, né? Uma outra coisa é o fornecer o contexto inadequado, né? Falta de contexto, né? O exemplo clássico disso é o reloginho, né? As pessoas adoram velocímetro. Adoram. E aí vou lá ver, né? Ah, o Regional Sales, né? Ah, beleza. Ah, o Web Direct, né? O canal lá, o Web Direct, vendeu 487 mil dólares. Tá, e daí? Isso é bom, isso é ruim. Ah, tá verde lá, é bom. Mas é bom por quê? Qual que é o contexto disso, né? Então, não tem dado histórico, não tem comparativo, não tem nada, né? Então, esse tipo de informação é muito pobre, né? Então, quanto mais a gente puder evitar esse tipo de apresentação, era muito mais fácil só digitar lá 487, pronto, não precisa ter aquele velocímetro ali, né? Já que não vai ter contexto mesmo, nada, então, eu não vou gastar uma tela ali com um elemento visual que não diz nada, né? Então isso é muito importante que a gente provoque as pessoas, assim, como contextualizar. Pô, eu vou fazer uma comparação com o ano passado, com o mês passado, com a semana passada, com a hora passada, enfim, com uma meta, sei lá, várias coisas a gente pode. Budget, um business plan, enfim, tem vários tipos de comparação que a gente pode fazer, né? 3. Apresentar detalhes excessivos. Tem um monte de executivo que é técnico. São pessoas que evoluíram na carreira, né? E aí o que acontece, né? Eles querem ver o log do computador, a hora que não sei. Um detalhe extremamente. Muito detalhe, né? Uma granularidade de informação muito grande para um diretor, por exemplo. Então a gente tem que tomar cuidado, né? Quem tem que ver isso lá é o parte operacional lá para ver lá quanto que é qual é a hora exata que aconteceu o erro de alguma coisa e tal. Então, tomar cuidado porque tem muitos diretores, principalmente pessoas que são técnicas, que adoram fazer isso, né? Pedir essas coisas. Comunicar métricas de forma indireta. Gente, esse aqui é o clássico dos clássicos dos clássicos, tá? O classicão disso é o actual versus budget, né? Geralmente o que a gente faz? O diretor lá, ele quer, ó, eu quero ver lá o actual versus budget, lá se a gente tá batendo lá o orçado. Ah, beleza. Aí o que que a gente costuma fazer, né? Faz uma barrinha de actual e versus e outra barrinha do budget, né? E aí o que acontece? O gestor, o líder, ele tem que fazer a conta na mão. Então ele vai lá valor por valor, pega um, faz menos o outro lá para saber. Então a pessoa gastou milhões lá para construir um banco de dados lá no dashboard para fazer a conta na mão. Então são esse tipo de coisa que a gente precisa. Entender, né, dos usuários o que que realmente eles estão buscando para que a gente traga o gráfico certo, que é o gráfico ali que está do lado direito da tela, que é o quê? O desvio, né? Quantos por cento eu passei? Quantos por cento eu estou abaixo? Numa análise dessa, geralmente essa é a resposta que as pessoas querem ter, né? E a gente tem que fazer o quê? Perguntar. Porque se deixar um intermediário falar, ele vai falar. Não, é o actual versus budget. E aí vai vir esses dois gráficos de barra aí que não vão servir para nada lá no fim das contas, né? Motivo 5, escolher o tipo inapropriado de exibição. Bom, isso aí a gente já olhou. Pie chart, por exemplo, é um clássico disso, né? Cara, a gente precisa da efetividade, transparência e exatidão na comunicação.
Poxa, vamos para o que funciona, né? 6. Codificação imprecisa de dados quantitativos. Também nós vimos esse exemplo no nosso gráfico lá, que era um gráfico de barra que não começava do zero, né? Então esse aqui também, esse aqui está aqui começando do 20. Então quer dizer que a informação visual que a gente está recebendo, ela está distorcida, né? Então vai causar aí decisões erradas, né? Então toma muito cuidado com isso. Diagramação ruim, gente, isso é uma coisa que é realmente difícil, tá? As ferramentas de BI, elas não foram feitas para fazer uma boa diagramação, né? E aí, gente, eu sinto muito, mas eu vou citar todas aqui: ClickView, ClickSense, Tableau, Power BI, Looker, enfim, MicroStrategy. As ferramentas, elas foram criadas para fazer gráfico. Agora, para montar layout, elas são horrorosas, né? Algumas se saem melhor, né? Mas outras se saem realmente muito péssimas, né? São realmente totalmente, não conseguem oferecer uma diagramação legal, né? Então, assim, tem coisas que não dá para fazer milagre, né? Então a gente tem que ter uma certa paciência com isso, né? Então, sei lá, vou dar um exemplo aqui, mas que pode ter em diversas ferramentas. Essa aqui, por exemplo, foi Power BI, né? Mas a gente pode ter em todas, na verdade, tá? A diagramação, ela é difícil de fazer. A primeira vez que eu fui fazer uma diagramação no Tableau, por exemplo, não sei, agora deve estar melhor. Mas era horroroso eu copiar, colar, enfim, os grid, eu mexia num grid, zoava tudo o resto, enfim, nossa, é um inferno, né, mexer. Quase joguei o computador pela janela de tanta raiva que eu passei lá. Eu consegui, mas demorou muito, né? Então, essa parte de UX, para quem está fazendo o dashboard, ela é muito fraca ainda dentro das ferramentas de BI. Então, um grande alô aí para a galera das ferramentas, dá uma melhorada nessa parte aí que a gente está precisando. Oitavo motivo aí de grandes erros que a gente vê em dashboards é destaque ineficaz do que é importante. Aquela maldita regra do farol. Gente do céu, muito complicado isso. Porque as pessoas adoram. E aí quer pôr em tudo, né? E aí quando a gente põe em tudo, nada funciona. Então realmente, quando eu sugiro colocar uma regra de alerta, eu coloco uma regra de alerta em coisas que realmente são um problema. Eu pergunto, se vai ser mandado embora se isso aqui ficar vermelho? Vou. Ah, então beleza. Então isso aqui tem que ficar vermelho. Ah, mais ou menos. Gente, se eu quero dar velocidade para uma análise, eu tenho que realmente sinalizar o que está ruim, para a pessoa resolver rápido. Se eu dou muitas opções, as informações vão ficar perdidas. E também a gente não vai ter uma atratividade visual, né? Isso que eu acho que fica bem claro, né? Uso indevido excessivo de cores também, a gente tem que pensar em contrastes, pessoas são daltônicas, enfim. Tem um monte de coisa aí que a gente tem que tomar cuidado, né? Quando a gente está projetando o dashboard, né? E por último, que foi um dos grandes motivos pelo qual eu entrei nessa área, são dashboards sem direção de arte, sem o branding, né? E aí, quando eu vi a primeira tela preta com letra branca passando na minha frente, eu realmente entendi que eu precisaria atuar nessa área de maneira muito mais incisiva, né? Não vamos fazer isso, né, gente? Vamos dar uma chance aí para quem está consumindo informação. E aí, gente, eu queria dar uma grande dica para vocês que vão projetar dashboards. Quando vocês forem colher requisito, eu vou falar várias vezes, nunca, eu repito, nunca mesmo na sua vida pergunta para a pessoa como ela quer visualmente o dashboard. Porque se você fizer essa pergunta, você está lascado. Ou você está lascada. Então, assim, periga você não conseguir implementar na ferramenta,
periga o déspota virar uma noite de ano novo, né? E isso vai afetar o produto final, isso vai afetar o insight, isso vai afetar a velocidade com que as pessoas tomam decisão no dia a dia, tá? Então, gente, não faça como o João, que o João fez muito isso no começo, de fiquei perguntando e aí depois os desenvolvedores queriam me matar, enfim, coisas não conseguiram ser implementadas. Tomei um monte de porrada por causa disso, então, que nada mais justo do que vocês aprenderem com o erro dos outros, que é evitar esse tipo de pergunta. Então, gente, se vocês puderem evitar, evitem. Existem outras maneiras, que aí também vai estar lá no outro conteúdo, que a gente pode utilizar para construir, né, um produto, né, angariar essas informações de outras maneiras, né, não perguntando diretamente para a pessoa o que que ela quer ver, né? Uma outra coisa que a gente precisa deixar bem claro, pessoal, a gente falou muito da função, né, do design. Então, eu mostrei vários exemplos aqui de como que a gente pode fazer os gráficos funcionarem melhor, né? E o que não funciona, principalmente, né? Mas uma outra coisa que a gente tem que ficar tudo na mesma página é o que é UX. Porque as pessoas também têm dificuldade de entender. Nós mesmos somos designers, temos divergências, né, dentro dessa definição. Então, a gente precisa realmente deixar claro, né, o que que é UX design, user experience. O que é user experience? Então, user experience é como as pessoas vivenciam o mundo de forma bem simples. Gente, é como você vivencia o mundo. Como você vivencia o mundo? Poxa, eu acordo, aí eu sinto o tecido do meu lençol, do meu cobertor, do meu travesseiro, aí eu levanto, aí tem meu chinelo. Aí meu chinelo é macio, não é? Ah, meu chão é frio, tem tapete. Então, vocês estão vendo assim, tipo, são várias coisas que influenciam não só fisicamente, mas como emocionalmente no meu dia a dia, né? Então, a experiência de usuário, ela abrange todos os aspectos da interação do usuário final com a empresa, né? Com seus serviços, com seus produtos. E eu humildemente completei a frase do Norman aqui e também com seus dados, né? Então, quando a gente fala de UX, a gente não está falando só de site, de aplicativo, de tela. Gente, é de tudo, tá? Então, user experience, coloquem isso na cabeça de vocês. É o modo como a gente sistematicamente, como um todo, experiencia o mundo, né? A sua vida, tá? Então esse é o sentido, porque se a gente for falar sobre disciplinas que atuam dentro de UX, a gente vai falar desse montão de coisa que está aqui. Então a gente tem comunicação, a gente tem design de interação, a gente tem animação, a gente tem ciências da computação, arquitetura de informação, a gente tem aspectos ergonômicos, humanos, psicologia, arquitetura, enfim, tem um monte de disciplinas que a gente tem que trabalhar dentro de UX, né? A gente, como está mais ligado com dados, então a gente está muito mais para o lado ali de ciências da computação, desenvolvimento de software, a gente tem data e visualização de informação, a gente tem arquitetura de informação, que é super importante a gente trabalhar, né? Não é arquitetura de dados, é arquitetura de informação, né? Então, são disciplinas um pouco diferentes, né? Então, tudo isso a gente tem que estar ligado, gente, no como que a gente aplica no dia a dia, tá? Então, assim, de maneira simplista, tem sete coisas que eu gosto de trabalhar, tá? Quando eu estou projetando uma tela. Primeira, regrinha, assim, de boas práticas, é pensar nas pessoas, tá? Então, assim, eu acredito que todas as pessoas têm limitações, então, quando eu for projetar um produto de dados, eu quero que o assunto, eu tenho que ir direto ao ponto, rápido. Direto ao ponto. O assunto é esse. Pá, a informação é essa. Segundo, as pessoas cometem erros. Eu tenho que dar a opção da pessoa voltar, limpar filtro, enfim, voltar do começo, mudar tudo, né? Então, assim, dá essa flexibilidade, né? Não ser coisas muito amarradas, né? As pessoas têm memória
complicada. Então, se eu colocar mais de quatro tarefas dentro de uma tela, provavelmente essa pessoa não vai desempenhar muito bem alguma delas. Tá? As pessoas são sociáveis também. Então, é muito legal que a gente pense e promova compartilhamento de informação. Então, hoje a gente tem ferramentas que estão cobrindo muito bem essa parte de você poder compartilhar um gráfico, de você fazer uma análise e mandar para alguém na própria ferramenta, do que ficar montando aqueles PowerPoint, e-mail, enfim, coisas que começam a desvirtuar dados corporativos, né? 5, a atenção. Vamos chamar a atenção para o que realmente é importante, não para coisas mais ou menos. Para que realmente vai explodir. Ah, beleza, tem que chamar atenção, né? A gente tem que privilegiar o processamento inconsciente de informação, né? Então, posicionamento das coisas, né? E como que ali tudo está funcionando, né? A gente processa as informações muito. O maior processamento das coisas mais rápidas, né, que a gente olha, ela é inconsciente, a gente não pensa, né? A gente já bate o olho e já interpreta. E por último, sistemas visuais, né? Você colocar os famosos design systems para rodar em Data Viz também, né? Então, essa é uma coisa que eu gosto muito de implementar, que eu sempre procuro colocar nos projetos, que é um sistema visual para quem está consumindo informação de dados, né? Muito importante, né, que isso aconteça, que isso seja implementado. Então, assim, a gente está numa era, pessoal, onde estamos passando por uma transição, acredito eu. Porque antes, muito mais foco a gente tinha na tecnologia, qual é o banco de dados, qual é a ferramenta, qual é o processo de ETL para fazer, enfim. E hoje a gente está focando mais nas pessoas, né? Pelo menos eu tenho visto isso, né? Então, assim, quanto mais a gente se concentrar nas pessoas, mais efetivo a gente vai ter, mais resultados efetivos a gente terá, né? Então, assim, ó, porque a tecnologia muda muito rápido, evolui, enfim, hoje está cada vez muito mais fácil ligar, desligar uma chavinha aí e tal de tecnologia. Então, quanto mais foco nas pessoas, mais valor a gente vai estar entregando. Então, esse é mais um toque. Porque quando a gente está focando nas pessoas, a gente consegue entender que é uma coisa muito importante, né? Se eu vou montar um storytelling, essa também é uma palavra muito, tá na moda, né? Storytelling com dados, né? Se eu não contar a história certa para a pessoa, não adianta eu ser bom em storytelling com dados. Tem que contar a história certa para aquela pessoa, né? Então, se eu não souber o um modelo mental daquela pessoa, eu não vou contar a história certa na tela, né? Por mais técnico que eu seja, por melhor designer que eu seja, se eu não conheço ela, se eu não entrevistei ela, se eu não sei como que ela toma a decisão, eu não vou saber montar o storytelling com dados, né? Então, se não tiver envolvimento do usuário, né? Se o design não for centrado no usuário, na pessoa, dificilmente a gente vai descobrir o modelo mental e muito dificilmente a gente vai construir um storytelling de dados efetivo, tá? Então, vamos tomar muito cuidado com isso. A gente tem que envolver os usuários finais no processo de design, de construção dos dashboards. Por quê? Porque daí a gente encontra, gente, a jornada, né, de análise, né? Então, todo mundo tem uma jornada de análise diferente, né? E cabe a nós descobrirmos como que é feita essa jornada, né? De como que essa jornada acontece, né? Geralmente segue esse desenho aqui, né? Se a gente consegue passar por esse caminho todo que eu estou descrevendo aqui, pesquisa, descoberta, depois examina, depois ela entende, depois ela explica e depois ela decide, né, com aquela informação que ela construiu ali, a gente chega num patamar onde o verbo ver muda de significado. É que o verbo ver, ele muda de significado para o verbo entender. Então, não sei se vocês já passaram por isso, mas eu já passei algumas vezes, quando eu projetei um dashboard e apresentei, quando a pessoa falou, ó,
Agora eu tô vendo. Quando a pessoa falar isso, gente, parem o que vocês estão fazendo, porque vocês alcançaram o objetivo certo. O storytelling tá correto, tá? Então, é isso que eu estou sempre em busca, né? É, de como que a pessoa realmente entende a informação, né? Então, quando a pessoa falou, agora eu tô vendo, é aí que a gente obteve sucesso. Então, vamos realmente buscar essa situação. Uma coisa que eu gosto muito também de provocar, gente, é que às vezes a gente está focando na coisa mais óbvia, né? Porque, por exemplo, aqui está falando como que os nossos sentidos captam a informação, né? Qual é a quantidade de informação que os nossos sentidos captam, né? E quando a gente está falando de data visualization, então a gente está falando sobre percepção visual. Então isso quer dizer que, de acordo com esse gráfico também, que ele está falando aqui, que o nosso olho, e é mesmo, é o nosso sentido que mais capta a informação. Né? E aí a gente pode realmente se comunicar com a pessoa. Mas aí uma provocação que eu queria deixar aqui é o seguinte. Existe um outro sentido, outros dois sentidos que captam bastante informação, que é o tato. Um pouquinho menos, mas um grande sentido é o ouvido, né? Então por que que em vez de a gente ficar só focando em data visualization, a gente não foca em data conversation? Por que que a gente não faz uma interface de voz? Por que que a gente não muda um pouco a experiência? A gente precisa de tela, né? Eu falava muito pro meu time assim, gente, eu quero o fim do dashboard, eu quero tela, vamos inventar coisas novas. Ou alguns anos atrás a gente projetava já só para desk, para notebook, né? Algumas coisas para mobile. Agora mobile é o mais frequente, né? É obrigatório. Antes era opcional, agora é obrigatório ter mobile. Tá, mas e os diretores não ficam mais no computador? Agora estão, né? Porque agora tem que ficar fazendo call e tal, isso aqui. Mas no dia a dia, meu, as pessoas estão usando cada vez menos o computador. Então a gente tem que estar ligado numa nova maneira de visualizar dados e de consumir informação. Então perguntas e respostas, uma interface de voz pode resolver muito bem o problema de várias pessoas, né? Uma coisa que eu gostaria de falar, gente, que aqui para finalizar, a gente está chegando no fim da palestra. Quando a gente fala de experiência, eu também estou falando de diversas maneiras de trabalhar, tá? Então assim, uma coisa que eu gosto de falar é que o design é um esporte coletivo. Não é porque tem um designer do time que, nossa, vai dar tudo certo. Não, gente, o designer não é bala de prata, ele trabalha em conjunto, tá? Então aqui tem um desenho explicando como que eu costumo trabalhar em conjunto com outras pessoas, né? Então, tem o designer, o project manager, o especialista, né, da área lá, dos KPIs da área, o analista de negócio senior lá da área, o expert do banco de dados, o expert da ferramenta de BI que eu vou trabalhar. Eu trabalho como expert de escrita, de conteúdo, né, de psicologia cognitiva e de aspectos ergonômicos. Tem o usuário, tem o sponsor. Então eu costumo trabalhar como facilitador dessa galera toda, juntando todo mundo para que todo mundo se converse, para falar de dados, para que todo mundo chegue no consenso, para que todo mundo nos ajude a projetar o que está do lado ali, o design experience. Vamos projetar o quê? Quem vai acessar essa informação? Qual é o nível de acesso que essa informação tem para cada tipo de pessoa, né? Qual é o fluxo de informação que vai ter que ter dentro dessa plataforma? Qual é a separação de temas? Como que a gente vai montar as buscas? Enfim, como que tudo vai se amarrar dentro da plataforma de BI corporativa da empresa? Depois a gente vai trabalhar a parte de user interface, que é aplicar brand, cor, enfim, logo, esse tipo de coisa. E por último também a gente trabalha a parte de qual é o suporte que vai ter, computador, celular, TV, papel, enfim, tem vários tipos de saída que a gente pode
destinar aí as informações que a gente está projetando, né? Então, assim, esse time todo, ele me ajuda a fazer esse processo, que são, mais uma vez, isso aqui é um processo que a gente vai destrinchar no outro conteúdo, que a gente vai falar de construindo data products. Mas eu sigo quatro etapas, tá? User Experience Research. Então eu vou fazer teste de usabilidade, eu vou entender entrevistas em profundidade, enfim. A gente vai validar os requerimentos. Ah, eu quero uma bola. Por que você quer uma bola? O que você faz com uma bola? Ah, eu quero um quadrado. Ah, para que serve esse quadrado? Né? Então, provocar as pessoas, né? Perguntar o porquê, né? Daquilo que a gente está fazendo. Depois fazer um trabalho de arquitetura de informação, de UX, né? Prototipação, antes de desenvolver, né? Especificação funcional, né? Então a gente especificar direitinho como é que funciona aquela tela, né? Depois a gente implementa, né, a parte visual da tela, os elementos, as cores, enfim, como funciona tudo. E por último, ali, a etapa rosa, que é uma etapa que muita gente fica meio assim, mas por que o designer vai trabalhar junto ali com a parte de integração de dados? Porque é super importante, gente. Quando a pessoa filtrar, não vai poder demorar 10, 15, 20 segundos para uma tela funcionar, né? Então, geralmente, quando a gente desenvolve algum dashboard, a gente desenvolve com uma massa de dados menor ou com dados dummy. Só que aí, quando pluga lá na base de dados reais, o negócio não anda, né? Então, assim, performance é um quesito de design, tá? Então, assim, gente, só dar um exemplo básico. Um e-commerce pode ter prejuízo de bilhões de dólares porque a tela demora para carregar, tá? E com o dashboard não vai ser diferente, né? Então, eu estou sempre ligado nesse assunto aí também, né? E por último, que é uma provocação que eu vou deixar aqui, uma reflexão para todos, tá, pessoal? Que é esse processo aqui de como funciona um produto, de como que a gente poderia resolver as coisas, né, através de um pensamento de produto de melhoria contínua, né? Então, na fase vermelha, a gente faz a fase de design thinking, de fazer um protótipo, de experimentar e tal, de realmente construir algo de valor, né? Quando a gente chega nesse protótipo ideal, a gente passa para a parte agile, né, das sprints lá, vamos dizer assim, né? Efetivamente desenvolve, né, o dashboard. E por último, a gente entra no ciclo amarelo, que é o quê? Voltar algum tempo depois e perguntar para a pessoa: está funcionando? Você gostou? O que pode melhorar? Aquele indicador que estava grande agora é pequeno, né? Coletar feedbacks, ter novas ideias, fazer uma nova versão. Aí sim entrar também no mundo agile, né? De você fazer o ágil da maneira certa, que é realmente estar ali melhorando as coisas, né? Então, assim, que é o Lean UX, né? Então, essa coleta de feedback, essas novas ideias, construir novos protótipos, melhorias, testar, desenvolver de novo e ir melhorando, né? Então, assim, essa é a provocação que eu gostaria de deixar, porque geralmente a gente entrega, manda um abraço e nunca mais volta para falar com as pessoas, né? Então, essa é uma função do designer, tá? Então, se você tem esse problema na sua empresa, sugira aí o comparecimento de um designer ali dentro do projeto, do departamento, para que ele faça essa interação aí com os usuários finais e ajude a vocês melhorarem seus produtos de dados internamente. Então é isso, gente. Essa é a introdução que eu queria dar para vocês, né, de user experience. É bastante coisa envolvida, né? Design de interface, contexto, storytelling, melhoria contínua. Eu acho que tudo isso está relacionado, né, com a parte de UX. E como a gente está muito mais acostumado a olhar para o cliente final lá fora dos nossos produtos e não para os nossos colegas do lado aqui da mesa, né, nossos próprios chefes, enfim. Também deixar essa provocação, né? Vamos olhar para dentro, né, internamente, como é que está a experiência dos nossos colegas com as informações, para que a gente tome decisões aí mais certas, né, que ajude a nossa empresa a crescer. Então é isso, queria agradecer a todos e todas, muito obrigado e nós nos vemos por aí. Um abraço.